Era uma vez, em uma floresta perdida no tempo, um dinossauro chamado Dino. Dino era um pequeno tricerátopo muito curioso e tinha dois melhores amigos, Lila, uma veloz velociraptora, e Togo, um gigante e gentil braquiossauro. Todas as noites, eles se reuniam à beira do lago borbulhante para contar histórias, e naquela noite tinham um plano especial. Lila, sempre animada e cheia de novas ideias, disse: "Vamos explorar a florestinha brilhante. Dizem que durante a noite ela fica cheia de luzes mágicas." Dino e Togo adoraram a ideia, então, assim que o céu escureceu, com estrelas piscando como vagalumes, os três amigos começaram sua aventura. Pelo caminho, chegaram a um lugar repleto de plantas luminosas que brilham em várias cores. Dino, apesar de ser um pouquinho medroso, estava muito feliz. Togo, com seu pescoço comprido, admirava as estrelas e Lila corria de um lado para o outro, fascinada pelas luzes. Quando chegaram ao coração da floresta, eles viram algo surpreendente, uma enorme árvore que brilhava tão intensamente que parecia feita de estrelas. Era a Árvore dos Sonhos, uma árvore especial que tinha o poder de realizar desejos sinceros de dinossauros de bom coração. Enquanto estavam sentados sob a árvore, Lila confessou que seu maior desejo era saber voar. Togo pediu para experimentar ser pequeno por um dia e Dino desejou que todos os amigos dinossauros pudessem estar sempre juntos e felizes. No instante seguinte, um brilho suave envolveu a árvore e uma chuva de estrelinhas começou a cair. Na manhã seguinte, todos acordaram perto do lago borbulhante, sem saber se tudo aquilo tinha sido apenas um sonho mágico. Mas Lila deu um pulo tão alto que quase tocou o céu, Togo encolheu igualzinho à altura de Dino, e todos sentiram uma união ainda mais forte entre eles. Desde então, a amizade deles nunca mais foi a mesma. Era ainda mais especial, pois a aventura noturna os ensinou que o verdadeiro poder dos desejos está em manter os amigos sempre por perto e compartilhar momentos incríveis. E assim, sempre que se reuniam novamente à beira do lago, lembravam juntos da noite mágica na florestinha brilhante. E a floresta continuava a brilhar, guardando os segredos e aventuras dos três amigos, pronta para um novo capítulo encantado a cada anoitecer. Boa noite, pequenos exploradores, e que seus sonhos sejam sempre tão mágicos quanto os de Dino, Lila e Togo.